Fala aí, galera, estamos aqui com mais um vídeo do Assassin's Creed 1. E cara, sempre que eu tento fazer, ultimamente eu tenho tentado fazer um vídeo com comentário ao vivo, tá dando merda, velho. Por exemplo, essa gameplay que tá rolando do Assassin's Creed, eu fui gravar ela na terceira tentativa. Nas duas primeiras, meu notebook deu pau, mesmo com o ventilador do lado. Aí o que é que eu fiz? Eu peguei, deixei ele esfriar, botei o Oh, ventilador Dyer, na it seems my velocidade máxima, students do botei not do lado, fully aí me understand chacoitou. what it is to wield the blade. Aí, Perhaps beleza. you could show them Fiz what o you know. áudio tudinho, papapá, expliquei no vídeo que eu ia fazer um vídeo longo, porque eu queria terminar logo essa série de gameplays no canal e queria manter o que eu tô fazendo nos outros vídeos, que é, por exemplo, um vídeo eu faço as três missõezinhas que tem que fazer para você aprender sobre o alvo e You no must vídeo be busy. posterior I understand. mato o alvo, sabe? Pois bem, fui fazendo, blá blá blá, fiz tudinho aí, me lasquei porque um bocado de point of view que eu fui pra liberar a missão, não tinha missão naquela área, eu fui lá de babaca, tá ligado? Tretei muito com os caras, também os guardas, matei um bocado de gente. Pra o quê? No final, quando eu chego aqui no Sony Vegas na edição, meu áudio bichado, pô, mesmo. Eu fiquei muito puto agora, viu, véi? Meu áudio totalmente bichado, pô, fazendo umas zoadas de. Como se fosse alguma coisa caindo no espaço e depois uma zoada de que bateu num monte de metal. Aí ficava repetindo essa zoada algumas vezes, depois uma voz parecia um capeta falando. Oh, tipo, parecia que era minha voz em slow motion, tá ligado? Caralho, que ódio, velho. Por que essa porra desse celular fez isso na hora de gravar, velho? Mas enfim, galera. Eu tentei fazer um comentário ao vivo aí, ficar um negócio legalzinho. Mas não deu pra fazer um comentário ao vivo. E bom, nesse vídeo aí eu. O título já diz tudo, né? Eu fiz aí os challenges para poder aprender sobre o alvo principal, né? Que você faz as três missõezinhas, só que você tem que procurar. E você acha elas utilizando os Point of Views. Então, os Points of Views, no caso, corrigindo. É. Então, pô, galera, tá uma pequena gameplay aí. Não tem nenhum boss nessa parte, mas. Ia ter muitos comentários divertidos, mas acabou ficando mais uma gameplay de fundo mesmo. E o The Witcher. Eu percebi que um cara aí que tá me assistindo pediu pra eu fazer um vídeo mais longo. Então, o próximo vídeo que eu vou fazer vai ser especial. Assim, porque na quest que eu joguei tem dois bosses. Dois chefões, no caso. Então, vou botar os dois de uma vez, vai ficar um vídeo meio longo, mas eu espero que agrade. Então, um vídeo mais longo, porque meu vídeo de The Witcher tá entre 2 e 4, 5 minutos, sabe? A luta com o boss. Só que um dos boss, só um dos boss é 4 minutos e 20 e pouco, eu acho. E o outro boss é quase 15 minutos de luta, que ele dura muito, sabe? É um dos. Bom, não vou dar muito detalhe aqui, não. Vocês assistam e vocês vejam se vocês gostam. Mas bem, galera, nesse vídeo aqui eu vou tentar fazer alguma edição ainda das partes que eu me dei mal, edição de texto mesmo. E é isso aí, galera. Já adiantando aqui, muito obrigado pela sua visualização e, por favor, deixe sua avaliação no vídeo. Até a próxima. You'll find the Cathedral of the Holy Cross in that direction as well. It's a popular place and should be filled with talkative citizens. Finally, try the border to the west, where the Chain and Hospitaller districts meet. That should start you on your way. Very well. I won't disturb you further. It's no trouble at all.
thief! I'll have your hands for that! Why are you doing this? Bewegung! I beg of you, sir, I beg of Die, you! Just thief. A few coins, please! They let you come and go as you please. Who's done this? I thought the fortress was closed to all. Aye, but William wishes to have repairs completed as soon as possible. It's been to our advantage. The perfect cover. It's clever. Anyway, I've finished my report and should deliver it. For once, it seems things might go our way, and not by accident. Well, the Bible does say God helps those who help themselves. Nah, it doesn't, actually. That's from one of Aesop's fables. The Bible says quite the opposite, in fact. Many passages of being patient and faithful and waiting for the Lord to decide if he wishes to assist. Well, I say we've waited long enough. You'll hear no argument from me. Very well. I'm off then. Go away! Someone else. Come on, buddy.
dirty thief! I wonder where he's off to. What the hell is he doing? It's you, Altair. You scared me. Richard's men are after me. Two of them, to be exact. I was trying to strike a deal with them, but I realized that they were toying with me, so I ran away. You shall be the Angel of Death and collect their heads before they collect mine. When it is done, I shall tell you of the deal. Yeah.
What a relief it is to know that I am safe. Thank you, Master. I tried to make a deal with the Citadel guards to leave the gates open, even when the alarm sounds. I failed you. So now, your only escape from Richard's Citadel will be to climb the fortress walls. Forgive me. Thank you.
Your ear for a moment, Altair. William of Montferrat has replaced many of the district's honest merchants with men loyal to his cause. He seeks to weaken faith in King Richard by overcharging honest citizens for poorly crafted goods. These corrupt merchants must be removed. Find their stands and destroy them. Quite a spectacle. A small thing you've done today, but it's important nonetheless. This bit of paper should prove useful when you finally face William.